que vai chegar um novo integrante em casa, todo mundo fica com o coração cheio de felicidade. Mas também surgem muitas dúvidas. Como fazer o enxoval? O que levar para a maternidade? Como montar esse quartinho? E é claro que a gente tem que ouvir a opinião de quem entende. Aqui na equipe da Fagos e Dengos, nós temos uma orientação assim completa de tudo que é preciso para receber esse nenê com a maior alegria e a maior tranquilidade. A Fagos e Dengos está aqui para nos dar essa tranquilidade. Existem alguns critérios, não é, Cláudia, na hora de tu montar o teu enxovalzinho, de tu levar a malinha para o bebê, levar o necessário. Quais são esses critérios? Olha, é interessante a gente passar, isso hoje a gente vai estar fazendo com você, passando algumas normas, tá? Do que a gente vai vir apresentar para vocês. E o mais interessante é o que eu vou ler aqui, com licença para vocês. Claro. Tá? Alguns pais devem se perguntar por que existe uma norma brasileira de comercialização de alimentos para lactantes e crianças de primeira infância, bicos, chupetas e mamadeiras. A amamentação do bebê é tão importante para a saúde que há alguns anos vem sendo criado um mecanismo de proteção ao aleitamento materno. O objetivo é proteger a criança, que antes mesmo de nascer, já são consideradas como consumidor em potencial. Considerando-se que a saúde do bebê é o cenário ideal, é a amamentação exclusiva no peito até os 6 meses. A partir daí, a introdução gradual de outros alimentos saudáveis, mantendo a amamentação até pelo menos 2 anos. Vemos, no entanto, que existem muitos apelos de marketing para que ofereçam aos pais e crianças, desde muito cedo, fórmulas infantis produzidas a partir do leite de vaca. Como existe? Muito, tá? Hoje, é muito grande. Durante a amamentação, os bicos podem também confundir a pega, a sucção adequada para a criança no peito, dificultando o aleitamento. É preciso estar atento ao marketing, que responde aos interesses de mercado. Por onde andamos, a propaganda nos alcança. São cartazes, folhetos, vitrines e anúncios de meios de comunicação. Todos apresentam soluções, porém a amamentação não pode ser vista como um problema. É por isso que a lei diz que não é permitido fazer promoções comerciais de fórmulas infantis para lactantes, mamadeiras, bicos, chupetos e protetores de mamilo. Nós da Fagos e Dengos orientamos os nossos clientes no que diz respeito à amamentação do seu bebê, que siga a orientação do seu pediatra. Por isso, a gente vai hoje apresentar a parte dos nossos enxovais, o que realmente hoje a mãe precisa para fazer e montar um enxoval do bebê. E é por isso que nós somos fãs número 1 dessa loja aqui, que é tão transparente e que visa em primeiríssimo lugar, sempre prioriza o bem-estar, a saúde do bebê, o bem-estar da mamãe, a tranquilidade, antes de qualquer outra coisa, não é, Cláudia? Perfeito. Essas orientações vieram de uma parceria que a gente já tem há mais de 4 anos também, junto com o Hospital de Bento, onde a gente faz o curso de gestante junto com ele, a gente dá alguns brindes ali. Então essas orientações vieram ao longo desses anos, né, nos alimentando para que a gente possa hoje passar para os nossos clientes toda a parte dessa segurança. À vista ou enxoval. E isso, claro, dá muito mais segurança para a gestante, não é? De estar junto com pessoas que vão orientá-la. Exatamente. Não é uma orientação puramente comercial. Nós aqui procuramos realmente orientar o cliente à sua necessidade. Porque realmente isso a gente percebe desde que bota o pé ali na porta. Mas agora eu vou com a Aline, porque eu quero que ela prepare uma malinha básica para a maternidade. Pode ser, Cláudia? Pode, vai ser um prazer. Ah, o enxovalzinho do bebê. A gente olha, gente, e dá vontade de começar tudo de novo. Eu estou aqui com uma das consultoras da Fagos e Dengos, a Aline, que vai nos falar do enxovalzinho do bebê e daquela malinha especial que a gente tem que montar para a maternidade. Uma regra básica ali? Normalmente, para a malinha da maternidade, é indicado levar em torno de 6 bodyzinhos, que são as camisetinhas assim. Isso tudo tem aqui na Fagos. Sim, tudo nós temos. Os bodyzinhos, temos as calcinhas, que são chamadas culotes também, que se usam bastante.
a tradicional saída da maternidade. E tem que ser alguma coisinha vermelha, não é? Normalmente sim. Por que, que é, qual é que é a superstição? Dizem que um sapatinho vermelho, ou qualquer pecinha vermelha, dá sorte pro bebê. Então, normalmente as mães saem com uma pecinha. Mas sai com uma malinha dessa, já sai cheio de sorte. Já, com certeza. Sai sim. Tem também, existem esses saquinhos que hoje em dia a maioria das maternidades pedem para as mães levar. Que são saquinhos que eles vêm com a numeração do primeiro, segundo e terceiro dia. Para normalmente a mamãe já deixar pronto pra, com as roupinhas que o bebê vai usar em cada dia. Até porque normalmente não é a mãe que está com o bebê, ou a enfermeira, ou os pais. Então para a mãe já deixar organizado o que, que ela quer que o bebê vista. E essa orientação toda vocês dão para mamães de primeira viagem, não é? Toda a parte da malinha. Tem também a parte do enxoval. Aqui nós, que nós temos aqui? Coisinhas, olha quanta coisa linda, seria gente. O básico, né, pra, que a mamãe vai precisar. A tradicional almofada de amamentação. Tá. Ela é usada na... E que tem com várias temáticas, sim, não é? Sim, nós temos cores prontas na loja, tá, né, diversas. E também a gente faz o personalizado. Sim, é que vocês botaram uma bem neutra que agradaria isso, a todos. Dá pros dois, tanto menino quanto menina. Tá. Este aqui é um colchonetezinho pro carrinho. Normalmente as mães usam nos primeiros meses, que o bebê passa mais tempo no carrinho, ou até mesmo no Moisés. Ele já vem com um lençolzinho pra cobrir, a franhazinha. Eu adorei isso aqui. Isso aqui eu nunca tinha visto. Isso aqui, conta pra eles pra que é. Este aqui ele é a bolsinha térmica de semente, que ela é usada pra cólica. Ela pode ser aquecida no micro-ondas, e aí são 30 segundos, é bem rapidinho. Bem rapidinho. E a mãe coloca na barriguinha do bebê. Não é? Exatamente. Tá, e aqui nós temos também a toalhinha. Toalhinha de banho tradicional. Tem o lençolzinho de berço, também composto por três peças. O coelho, esse é o famoso coelho que esse muitas aqui mães é o básico que a mamãe precisa. Sim, seria assim, o básico do enxoval. O coelho é uma coisa que normalmente elas têm muita dúvida em relação a ele. No inverno, ele é usado mais por dentro de outros tipos de mantinhas. Ou até mesmo cobertorzinhos, como esses mais peludinhos. Sim. Pro bebê não ficar em contato direto, a pele dele. Claro. E no verão, tu pode usar só ele pra cobrir, no carrinho, no bercinho. Usa bastante também até pra maternidade. É bom sempre levar um na malinha. Qual é o prazo que vocês dão, mais ou menos, pra mamãe, assim, que vocês acham que ela tem que arrumar a malinha? Quanto tempo antes? Mais ou menos um mês, uns 40 dias, porque já tem que estar pronta. Porque daí ela já pode ser surpreendida a qualquer normalmente, momento. Normalmente, a partir, né, da 36ª semana, já é bom ela deixar tudo prontinho para qualquer surpresa. Claro. Né? Já não e se aqui preocupar. Na Fagos e Dengos, gente, também tem a lista de chá de fralda, não é? Sim, nós fazemos todos esses produtos, podem ser colocados na lista. Podem ser todos eles personalizados. Sim, também, todos não eles. É? Listo. A Fagos e Dengos é esse mimo de loja, assim. Uma loja bacana, transparente, que nos passa toda essa segurança, que possui as meninas também para dar toda essa consultoria na hora da compra, não é? Para deixar a mamãe segura, tranquila, para a hora H. Com certeza. Não é? A gente espera uma visita de vocês aqui na Fagos e Dengos, que fica nos altos da Quintino Bocaiúva, quase esquina com a Casimiro de Abreu, e que tem, ó, gente, tudo que a gente precisa para essa hora tão importante, a hora mais importante de um casal.